Olá, hoje nós vamos falar sobre um tema que é de certa forma é difícil de ser abordado porque não há uma uniformidade de trato ainda na doutrina brasileira. Uma discussão em torno da necessidade ou não de nós termos uma teoria geral especificamente voltada para o processo penal e abandonar a visão de uma teoria geral unitária. Né? Então eu coloquei aí teoria geral do processo, unitária ou dualista? Né? A necessidade de se pensar uma teoria geral para o processo penal. Essa é uma discussão que remonta ao início do século passado, na Itália principalmente, porque a construção da ideia de uma teoria geral unitária, uma teoria geral que sirva para o processo civil, processo penal, trabalhista, administrativo, enfim, para todos os ramos processuais que nós temos, né, foi uma ideia construída inicialmente por Francesco Carnelucci em 1920. Então o Carnelucci começa a desenvolver essa, essa teoria. Partindo da ideia de lide, da visão carnelutiana de lide como razão de ser da jurisdição, então ele vai dizer que a jurisdição como poder só faz sentido de operar enquanto existir uma lide. Só relembrando, né, o que é lide para o carnelut? Então, carnelut considera que lide é um conflito de interesses qualificado, né, acrescido de uma pretensão resistida de lado a lado. Vamos imaginar mais ou menos o que, que isso significa. Imagine, o raciocínio todo é partido do, do processo civil e do direito civil. Então vamos pensar que você está na sala de aula com um colega teu e ele começa a discutir com você a respeito de quem é o Vadmecon que está em cima da tua mesa, dizendo que aquele vademecum é dele e não seu. Você diz, não, mas esse vadimekon é meu, não é teu, você está enganado tal. E o teu colega diz, não, tenho razão, eu tenho certeza, esse vadimekon é meu, me lembro bem que deixei aqui na, na mesa e agora você sentou aí, pegou e o vadimekon é meu e me devolva. O que está acontecendo nesse momento? Nós temos uma coisa, que é o vadimekon, e um conflito de interesses sobre a mesma coisa. Você tem interesse nesta coisa e o teu interesse está conflitando com o interesse do teu colega que também se debruça sobre a mesma coisa e diz, essa coisa é minha. O que o teu colega pretende levar embora a coisa para casa dele. E essa pretensão dele, de ele querer levar embora o Vadmecum para casa dele, é resistida por você que diz não vai levar. E você diz quem vai levar sou eu. A tua pretensão também é de levar o Vadmecum para a tua casa e o teu colega diz não, meu amigo, você não vai levar, porque o Vadmecum é meu. Nesse momento a gente tem uma lide, um conflito de interesse sobre a mesma coisa, Vadmecum. Os dois têm interesse na mesma coisa e há uma pretensão de um que é resistida pelo outro e vice-versa. Então, na visão do Carnelutti, lide é um conflito de interesse sobre a mesma coisa acrescido, qualificado, né, somado de uma pretensão resistida de lado a lado. Isso é lide para o Carnelutti. Bom, no raciocínio dele, como é que a gente resolveria essa lide? Pensa aí como é que a gente pode resolver essa lide entre você e o teu colega. Bom, a primeira possibilidade é que vocês entrem num acordo amigável. Né? De repente, o teu colega chega para você e te diz: Olha, eu tenho certeza que o Vadiméco é meu, você fica dizendo que é teu. Mas para a gente não brigar, vamos fazer o seguinte: você leva o teu Vadiméco o, o, o para casa né? e essa semana você usa. Na semana que vem, eu uso. E a gente vai alternando. Cada semana, um de nós usa o Vadiméco e no final do semestre a gente sorteia. O que, que você acha? diz, pô mas o RDMAC é meu não mas eu sei para a gente não discutir para a gente não brigar bom você que tem uma alma elevada um espírito desprendido de coisas materiais né talvez aceite essa proposta e diga tá bom eu vou aceitar bom se vocês fizeram um ajuste ali de, de, de do teu o conflito deixou de existir ele pode até haver ainda um conflito de interesse sobre a mesma coisa mas a pretensão já não é mais resistida de lado a lado já não tem mais lide. Resolvida ali de amigavelmente, a pergunta que surge é foi preciso invocar a tutela do Estado, a jurisdição? Não. As partes resolveram, compuseram amigavelmente. Mas e se o teu amigo fizesse essa proposta e você dissesse, você está louco? Eu não vou aceitar de jeito nenhum, o Valdemar com é meu. E você dissesse para o teu amigo, sabe o que, meu amigo? Vai procurar os teus direitos, aqui não tem conversa. Eu vou levar para casa e não tem, não tem escapatória. Bom, teu amigo teria que saídas, já que não houve de forma alguma como compor amigavelmente a solução daquela lide em torno do Vadiméco. Ele poderia, por exemplo, pegar o Vadiméco com a força e sair correndo? Poderia te enganar, quem sabe, dizer: "Ah, me empresta um pouquinho" e fazer de conta que está de boa fé e de repente nunca mais te devolver e passar a agir como se fosse dono. Ele poderia te distrair e subtrair assim sem violência? Veja, todas essas opções acabam descambando para a ilegalidade, né? Vai ser um furto, vai ser um roubo, vai ser uma apropriação débito, enfim, vai cair na prática ilegal. Então se ele não quiser cair na ilegalidade e não houve como compor amigavelmente, qual é a única alternativa que sobra para ele? Invocar a tutela do Estado, invocar a jurisdição. Então, ele vai exercitar os, o seu direito de ação e vai invocar a tutela do Estado-Jurisdição e aí passa a operar a jurisdição como poder. Então, comecei a atuar a jurisdição a partir da existência de uma líder. Então, imagine que faz um ano e meio que vocês estão discutindo já num processo de quem é o Wadimekon, e a é coisa é amorosa, né? Tal. E, de repente, depois de um ano e meio, você encontra o teu colega andando na rua e vão conversar, trocar uma ideia e, diz, e Putz, e aquele nosso processo, hein? pois é você não topou fazer aquele acordo que eu te sugeri você disse pô sabe o que acho que agora eu vou topar porque afinal de contas faz um ano e meio que nós estamos sem o Vademecum não está nem comigo nem com você ficou lá com o um depositário fiel e é, daqui a pouco não tem mais sentido esse Vademecum ele vai ele vai perder a utilidade vamos fazer aquele acordo lá eu vou topar aquele acordo lá que você me propôs opa maravilha então eles pegam um caderno uma folha e, e escrevem lá o acordo em que termos está se estabelecendo ali quem vai ficar com o quê? Os dois assinam, levam para um juiz, o juiz diz: "Opa, já resolveram entre vocês? Maravilha, daqui que eu homologo esse acordo e tchau". Então dizia o Carnelute, a lide é a razão de ser da jurisdição. Enquanto houver uma lide, a jurisdição opera. Cessou a lide porque vocês chegaram num acordo, cessa a atividade jurisdicional. Então, e a partir dessa ideia da lide como razão de ser da jurisdição, o Carneiru entendeu que tudo se or, orbita em torno dessa ideia, tanto no processo civil quanto também no processo penal. O que, que ele vai dizer no, no, no processo penal? Ele vai dizer: olha, a gente até tem alguns casos de jurisdição sem lide no processo civil, que seria separação consensual, por exemplo, ou falência voluntária, tal. E, só que nesses casos o juiz operaria apenas no plano administrativo. Não haveria uma jurisdição com o um exercício de poder propriamente dito. Então ele conclui o Carnelutti o seguinte: se a lide é a razão de ser da jurisdição como poder das duas uma, ou o processo penal tem lide e jurisdição, ou é caso de jurisdição voluntária. Por isso ele entende que é possível também enxergar lide no processo penal como razão de ser da jurisdição, porque o processo penal não pode ser trabalhar com um contexto administrativo. Então ele vai a partir daí construir uma teoria geral unitária. Né? Estamos lá em 1920, certo? Uma teoria geral que sirva para todos os ramos do processo. Acontece que ele vai começar a receber uma série de críticas na Itália, né? vários doutrinadores vão criticá-lo, ele vai tentar reagir a essas críticas tal, né? e as coisas vão ao, aos poucos sendo apontadas ali para o Carnelucci, no sentido de que não, as coisas talvez não possam ser construídas como ele está pensando. Primeiro a criticá-lo é o Calamandrei. Talamandrei então, vai dizer: olha, tem um problema aí, porque a aplicação da pena não pode ser efetivada na esfera administrativa. Então, é evidente que não pode ser uma, uma, uma ideia de jurisdição voluntária. E mais do que isso, eh, nem sempre a gente vai ter líder no processo penal sem pensarmos a líder a partir de um conflito de interesses entre o jus puniente do Estado, né? o direito de punir, versus o status libertatis do autor do crime. O Estado quer puni-lo e ele quer ficar em liberdade. Nem sempre a gente tem isso no processo penal, porque nem sempre o réu é contrário ao interesse do Estado que o acusa. acaso em que o réu confessa. Se a gente pensar em termos mais modernos hoje, né, a colaboração premiada, o que, que é senão uma adesão completa à tese acusatória? Cadê o conflito de interesses se os dois estão ajustados? Então você não tem, nem sempre você terá um conflito de interesses para identificar a ideia de líder no processo penal, porque o Ministério Público e o réu podem estar de acordo. O promotor pode pedir absolvição e o réu querer ser absolvido, cadê a lide? Então você não tem necessariamente a lide como razão de ser da jurisdição, porque mesmo que haja consenso, mesmo que o promotor queira condenação e o réu diga eu também quero ser condenado para pagar a minha dívida com a sociedade, andar de cabeça erguida e tal, a jurisdição segue operando e eu necessito de uma atividade jurisdicional para condenar o réu. Ela não cessa de operar porque não, não há conflito de interesses. Então essa crítica foi feita pelo Calamandrei. O Carnelucci, ele tenta reagir dizendo, não, não, espera um pouquinho, já em 1928. Quando eu pensei em Lide no, no processo penal, não estava pensando em Lide entre o Ministério Público e o réu. Não estava pensando nessa Lide do jus Puniendi versus Status Libertatis do autor. Eu estava pensando numa Lide entre o autor do delito e a vítima. O meu olhar era nesse plano aqui, né? no plano da vítima ser, ter um conflito de interesse com o autor do delito. Bom, aí ele vai receber outras críticas, né? agora por um autor chamado Júlio Pauli, né? dizendo primeiro o seguinte, olha, primeiro tem um detalhe, o Ministério Público ele não tem é, um interesse contrariado nunca no processo penal, dado que ele sempre está querendo, quando muito, condenar o, aspas, culpado, mas não necessariamente o imputado. Ele acusa alguém... Mas ele só querá, quererá a condenação deste alguém se ele considerá-lo culpado. E quando o sujeito é absolvido? Bom, quando ele é absolvido, o interesse do Ministério Público também foi satisfeito. Porque ele, não sendo culpado, não interessaria ao Ministério Público condená-lo. Então, a crítica que o Júlio Pauli vai fazer é no sentido de que o interesse do Ministério Público é um interesse que transcende uma visão de parte. E mais do que isso, né, naquela ideia. De que se o raciocínio do carnilute agora não é mais de uma lida entre o Ministério Público e o réu, e de uma lida entre a vítima e o autor do delito, diz o Júlio Paulo, bom, aí piorou, né? Porque você estava ruim pensando Ministério Público versus réu, fica pior ainda pensar autor do delito versus vítima, porque temos vários crimes que não têm vítima direta. Né? Quem é a vítima direta de um crime de tráfico de drogas? Não tem uma vítima direta concreta, é a coletividade, é o Estado, é o interesse público. Né? Quem é a vítima direta de um crime de porte ilegal de arma de fogo? É um crime também de perigo, não tem uma vítima direta. Então nós temos vários crimes em que eu não tenho vítima direta. E mais do que isso, nós temos vários crimes em que a vítima até existe, mas ela nem tem interesse em punir o autor do delito. E mesmo assim o Estado se movimenta. Porque não depende da vontade da vítima, né? a grande maioria dos crimes. A ação penal é pública incondicionada, ela não depende de uma manifestação da vítima autorizando o Estado a agir. E mesmo quando a vítima não quer que o autor do delito seja condenado, mesmo assim o Estado se movimenta. Então as críticas vão começando a, a minar né, o pensamento do Carnelute, mas ele vai resistindo. Ele tenta ainda dar resposta, dizendo: Olha, não estou pensando, insisto, em líder entre o Ministério Público e o imputado. E ele diz mais, o Ministério Público é um, é um sujeito da relação processual, da ação penal e não da relação material que seria vinculado à Lide. Quer dizer, ele tenta ainda insistir na ideia de que a Lide mesmo é aquela que está lá no, no contexto entre o autor do crime e, e a vítima. O Ivrea arrebate mais uma vez. Canelucci, é o seguinte, no processo penal não há necessariamente uma pretensão anterior ao processo ele dá um exemplo o Francisco Inverea que é o um exemplo do mendigo morto que é morto que é um mendigo que é morto quando está dormindo né ele está lá dormindo e de repente matam ele ele nem sabe de onde veio o golpe né então você não tem como pré-existência ali naquela situação uma Pretensão resistida naquele, naquele momento. E de mais a mais, diz o invré a pena tem um caráter público que impossibilitaria o particular de ser titular dessa pretensão. Está dizendo, a vítima não pode ser ela, a, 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 aquela que sustenta a pretensão. Teria que ser sempre o Estado, dado que a pena tem um caráter público. O Canilucci vai tentar mais uma vez defender a sua ideia, de ó ali ele se preserva de qualquer jeito mesmo nessas situações e ele até começa aqui a acenar que alguma coisa ele é capaz de, de assimilar como crítica né aceita o Ministério Público como um substituto processual ele vai dizer ó a, na verdade a vítima é o titular mas o Ministério Público atua como um substituto processual ele vai tentando né salvar tal tá, aceitando adaptando um pouco o discurso tá, mas o fato é que essas críticas vão sendo feitas de tal com tal intensidade né, que, aos poucos, ele vai, ainda que com uma resistência bastante grande, vai mudando o seu pensamento. Né, o Nivré faz uma tréplica ainda, insiste naquela ideia, mas e se o Ministério Público pedir absolvição? Cadê a Lide? A gente já comentou a esse respeito. Né? Até que, em 1941, o Carnelucci finalmente entende que aquela ideia original lá de 1920, de uma teoria geral unitária, ela tinha problemas e ele realmente diz olha eu estava errado reconheço né que errei e passo agora a dizer que de fato não é possível sustentar uma teoria geral unitária né o conteúdo do processo penal não é uma lide diz o Carnelucci, sim uma verificação de uma pretensão mesmo que não seja resistida mesmo que a pretensão não seja resistida então em 1941 Carnelutti muda o seu olhar e abandona a ideia de uma teoria geral unitária, o criador da criatura se desvincula dela. Acontece que, em 1941, na Itália, nós estávamos já com a Segunda Guerra enfim, acontecendo no cenário europeu. Né? E antes mesmo do, do, do eclodir da guerra, já no final dos anos 30, no fascismo na Itália, se começou a ver uma perseguição a judeus e a essa coisa toda do nacional-socialismo que repercutia na Itália, enfim, muita gente percebeu que aquilo ali não ia dar um bom resultado, né? E quem pôde fugir antecipando-se à eclosão da guerra acabou fugindo. Então nós tivemos muitas pessoas que conseguiram fugir antes de que a guerra eclodisse inclusive professores e um desses professores acaba vindo para o Brasil, que é o Henrico Túlio Libman. O Liebman foge da Itália em 1938. Vai primeiro para a Argentina, passa uma temporada também no Uruguai, e em 1940 ele acaba fixando residência em São Paulo. Convidado para dar aulas na USP. Né? Ele leciona por seis anos na USP, né? na, praticamente fundando aquilo que os paulistas depois se autodenominam né? como escola. Paulista de processo a partir da chegada do Libman. Então, a adoção da teoria geral unitária do Carnelucci no Brasil, de alguma forma, vem para nós, é, o ganha um reforço aqui no Brasil, melhor dizendo, a partir da chegada do Libman. Ainda que o Libman tivesse muitos desencontros com o Carnelucci. O Carnelucci é mais velho que o Libman, o Libman era um professor muito jovem, já muito jovem, com 20 e poucos anos, era já uma, uma sumidade na Itália, era um professor já reconhecido, né? Mais, mais jovem e aí naturalmente tendo que é, enfim atender né a, a, as críticas de um professor mais velho mais gabaritado como era o Carnelutti mas até o, o fato o próprio fato do Carnelutti debater com o Libman em algum momento lá na Itália ainda né revela a importância que o Libman já tinha porque o uma um professor de um destaque diferenciado não debateria às vezes no, no modelo europeu de de compreensão de, de a quem eu devo dar satisfações né, No campo teórico e acadêmico Não debateria com o um professor Que se não reconhecesse nele alguma qualidade E de fato o Liebman era uma sumidade Vem para o Brasil Ele fazia reuniões aos finais de semana Na sua casa em São Paulo Com vários professores da época E, e difundia as ideias e, Em alguma medida Não obstante tivesse alguns desencontros com o Carnelucci, ele, A vinda dele reforça a adoção eh, do olhar dos processualistas brasileiros em geral para o direito processual italiano e aí vão beber nas fontes do Carnelutti, porém daquele Carnelutti anterior à mudança de pensamento, não pega se a mudança de 41, né, por conta da guerra, dificuldade de informação, de acesso, eh, naquela época não se tinha comunicação tão facilitada, né? De certa forma então a chegada do Liebman eh, acaba promovendo uma difusão de um discurso de teoria geral unitária no Brasil e como eu dizia vários professores que iam lá e bebiam da fonte direta do livro vão depois reproduzir em livros essa mesma visão eu vou destacar um aqui que me parece bastante importante que é o José Frederico Marques né o Frederico Marques se você verificar ele tem um tratado de processo civil e um tratado de processo penal numa única existência É verdade que não tinha muita distração naquela época, tecnológica, como essas redes sociais, essas coisas que nos distraem muito no dia a dia E aí as pessoas se dedicavam mais ao estudo e à produção científica, mas Numa única existência, você escreveu um tratado de processo civil um tratado de processo penal é porque na tua cabeça não há muita diferença entre as duas coisas, né? E a qualidade do Frederico Marx até é muito boa, digas de passagem, né? Não obstante ele tenha essa visão unitária ainda em torno do, do processo da teoria geral do processo tanto para o processo civil quanto para o processo penal e outros tantos professores vão ser influenciados e eu vou destacar aqui três deles porque eles vão ter uma importância na difusão do discurso da teoria geral unitária no Brasil que são as professoras a professora Ada Pellegrini Grinover até falecida há não muito tempo né o professor Cândido Rangel Dinamarco e o professor Antônio Carlos de Araújo Sintra. Em 1973, há uma decisão administrativa na USP de criar uma nova disciplina chamada justamente de Teoria Geral do Processo, para apresentar lá no começo do, do curso uma visão unitária, tanto para o processo civil quanto para o processo penal. E os professores que vão dar aulas nessa disciplina, a professora Ada, se não me falha a memória da aula para a turma da manhã, e o professor Antônio Carlos de Araújo Sintra dá aula para a turma do curso noturno na USP. Os alunos começam a reclamar que não havia por onde estudar a matéria. Escute, essa matéria ela é, tem uma, uma abordagem diferente, porque ela mistura processo civil com processo penal, dentro do mesmo contexto, e a gente não tem aí um manual que sirva de orientação. Então o Antônio Carlos de Araújo Sintra resolve. Fazer uma pequena apostila a partir das suas anotações pessoais, manuscritas, né, para passar para os alunos. Conversa com a Ada, que entende que essa é uma boa ideia, e ela então aprimora essa apostila do, do, Antônio, do Antônio Carlos. E depois eles convidam o Cândido Rangel Dinamarco para também participar da, do aprimoramento desse, desse, inicialmente uma apostila, né, e depois. Vai se transformar num livro publicado, a sua primeira edição em 1974, chamado Teoria Geral do Processo, escrito pelos três em conjunto. Depois, até se. Em, em, agora, mais recentemente, 40 anos depois, né, se publicou até um livro em homenagem aos 40 anos da Teoria Geral do, Pro, do Processo no Brasil. O certo é que a partir da USP ter criado a disciplina, em 73, e o livro ser difundido em 74 praticamente todas as faculdades de direito do país que sempre tiveram na USP uma grande referência dado o pioneirismo como faculdade de direito no Brasil, né? A USP junto com a universidade, com a faculdade de direito eh, do Recife foram as primeiras faculdades do país ainda na época eh, do Império. O fato é que elas sempre serviram de referência E as faculdades de direitos. Olha, nós não podemos ficar para trás, né? Se a USP criou uma cadeira chamada Teoria Geral do Processo, nós vamos criar também. E há uma criação em cascata nas universidades brasileiras né, dessa, dessa nova disciplina. E aí, claro, já tem um livro publicado, né, e aí vamos então adotar esse livro. porque Primeiro porque era o único, né, segundo porque ele tinha uma certa qualidade, evidente, não dá para discutir a qualidade técnica desses professores. São excelentes professores, né, e aí com a visão apenas de teoria geral unitária o que a gente pode criticar mas dentro dessa linha apresentando um, um, um livro que servia então de manual e acabou sendo um sucesso de vendas e até hoje é um sucesso de vendas né o livro dos três dos três autores aqui a ponto de merecer essa essa homenagem de 40 anos da, da publicação do livro o fato é que se difundiu muito a teoria geral do processo no Brasil nós tivemos é, já nos anos 70 vivíamos uma ditadura, né? isso é conhecimento de todos, e durante a ditadura, críticas ao processo penal até não são muito adequadas, dado que o modelo de processo penal vigente, ainda aquele mesmo código de 41, sem muita alteração, sem muito ajuste democrático, né? e de uma inspiração, em alguma medida, a partir do Código Rocco Italiano de 1930, de ideologia fascista, em que pese não seja só no Código Rocco que tenha se inspirado, tenha se inspirado também em alguns códigos estaduais, e até mesmo no Código Napoleônico de 1808. O fato é que o nosso código ele, tinha um, um, ele servia muito bem ao modelo ditatorial, porque ele trazia regras de prisão cautelar mais rigorosas, por exemplo, no rito do júri. Uma vez pronunciado o réu, ele deveria ir preso necessariamente, responderia preso a partir da pronúncia, né? É, e você tinha, então, um, regras mais rigorosas em torno da possibilidade de, de utilização da força né? contra quem reagisse ao governo. Havia também um controle muito grande dentro das faculdades de direito, eram poucas faculdades de direito naquela época em comparação aos dias de hoje, né? E você tem, então, é, agentes infiltrados do SNI nas salas de aula controlando o que o professor está falando e, de repente, se o professor faz uma crítica muito grande, isso é comunicado às autoridades do Estado que, em algumas ocasiões, já caçaram a cátedra de vários professores, impediram eles de lecionar. Então havia um certo receio de criticar modelos eh, de processo que servissem à ditadura de plantão. Mesmo assim, começa a ver paulatinamente né, alguma crítica pontual aqui e ali, teórica, em torno da ideia de se manter uma teoria geral unitária. Isso vai num avançando no final dos anos 70, para o começo dos anos 80. Destaco aqui alguns professores que fizeram críticas dentro dessa linha: o professor Fernando Fowler, o professor Antônio Sirbreda. Breda, tem um texto do Breda do finalzinho dos anos 70, começo dos anos 80, publicado em 1980 na revista. Do Ministério Público do Paraná, é, que é um clássico hoje do processo penal, onde o, o Breda apresenta, é um texto sobre nulidades no processo, e o Breda apresenta uma proposta até de se construir uma, novas categorias para as condições da ação no processo penal, diferentes daquelas tradicionalmente criadas, inclusive a partir do Libman, né, aqui no Brasil. Também o Rogério Lauria Tucci vai fazer uma crítica bastante acentuada, o professor Jacinto Nelson de Miranda Coutinho. A partir da sua tese de doutorado eh, na Itália, publicada no Brasil em 1989, sob o título Justamente A Lide e o Conteúdo do Processo Penal, onde ele faz uma crítica, faz todo um resgate histórico, esse que eu apresentei aqui para vocês, né, de todas essas críticas de todos esses autores. Né, boa parte dessa exposição é extraída do livro do professor Jacinto. Infelizmente está esgotada a edição, né, poderia-se fazer uma segunda edição para, enfim. Podemos difundir mais a ideia e a construção e a origem teórica e a histórica de toda essa questão. Mas o fato é que o professor Jacinto acaba sendo um grande difusor é, da, da ideia de não se trabalhar mais com uma teoria geral unitária, e sim se construir uma teoria geral para o processo penal. Um dos seus discípulos vai ser o professor Auri Lopes Júnior, né, que no seu manual vai introduzir essa discussão. E eu acho que é o primeiro autor de manual de processo penal que vai introduzir essa discussão no Brasil, a partir do que construíram esses, esses e tantos outros autores eh, a partir dos, do final dos anos 70, o certo é que hoje nós temos um olhar crítico em relação à teoria geral unitária do processo e, ao mesmo tempo, temos autores que ainda trabalham dentro de uma teoria geral unitária. Já temos uma série de questões que já estão bem trabalhadas, até dentro de uma visão mais moderna de processo penal, com construção teórica que abandona categorias do processo civil que não se adaptam e não se ajustam ao modelo do processo penal. É também certo que algumas construções que vêm sendo propostas mereceriam maior amadurecimento, tem algumas ideias que eu particularmente até discordo, mas está tudo ainda meio se, se tateando no escuro, tentando construir algumas propostas aqui ou ali, qual é o papel do Ministério Público, como é que a gente vai enxergar esse negócio, que pretensão que o Ministério Público exercita no processo, é punitiva, é acusatória, Você tem algumas, algumas posturas teóricas aí não, não suficientemente amadurecidas, a ponto de a gente ter tido até uma recente, um recente até debate Teórico, acadêmico, né, entre justamente o professor Auri e o professor Afrânio Silva Jardim e a professora Ada Pellegrini-Grinover. É, esse, esses três grandes autores acabaram discutindo, teoricamente, se era conveniente ou não se manter a ideia de uma teoria geral unitária. A Ada, por óbvio, defendendo a ideia de uma teoria geral unitária, o Auri defendendo a ideia de se abandonar a construção uh, e se partir para a construção de uma teoria geral para o processo penal. E o Afrânio, curiosamente, até fazendo quase um meio de campo, mas tendente a, a sustentar a ideia da professora Ada. Eu digo curiosamente porque o Afrânio Silva Jardim foi um autor que nos anos eh, 80, se não me falha a memória, ele vai ser quem melhor organiza a ideia de uma quarta condição da ação no processo penal que nós não temos no processo civil, raciocinando, portanto, a partir das categorias próprias do processo penal, que é a ideia de justa causa, que seria a necessidade de demonstração de um lastro probatório mínimo para poder acusar alguém, para poder exercitar ação penal contra alguém, o que aproxima a ideia da ação penal de uma concretude em relação ao direito material, diferente do processo civil que de regra não precisa demonstrar provas de antemão. Eu digo que provarei depois, né? Então a ação no processo civil é mais abstrata se comparada com o processo penal que exige a apresentação de um conjunto de um lastro probatório mínimo que sustenta o fato que está sendo narrado na petição inicial, o que dá a ideia de uma mais próxima concretude em relação ao direito material. Eu tenho que demonstrar que tem direito material, não posso ser um aventureiro. Então, o constrói todo esse raciocínio lá nos anos 80, que é um raciocínio próprio de quem está pensando o processo penal desapegado do processo civil, e, no entanto, agora ele ficou muito tempo afastado da academia, o Afrânio. Eu acho que ele saturou, foi viver. Meio que isolado, e depois agora retorna, e retorna fazendo algumas críticas que soam até um pouco estranhas, ser comparado ao modelo pelo qual ele pensava o processo penal lá atrás, que parecia muito mais ajustado à ideia de se construir uma teoria geral para o processo penal. De qualquer forma. É algo ainda para se debater longamente, né? Que como construiremos essa teoria geral para o processo penal? Algumas categorias consolidadas, outras ainda a se pensar melhor se é conveniente mesmo que se abandone algumas construções historicamente consolidadas que são trazidas do processo civil. Também precisa tomar um cuidado de se você for alguém que defenda a ideia de uma teoria geral para o processo penal, não adote. Construções que são próprias do processo civil, quando isso lhe seja conveniente E critique quando não é conveniente Também tem que tomar cuidado, às vezes, de um jogo maniqueísta que pode, pode vir a acontecer Enfim Em síntese, né É um tema relativamente novo para nós É preciso também destacar que existem outros autores que trabalham com novas construções teóricas Com pretensões de teoria geral unitária, né me recordo aqui de um outro italiano chamado Helio Fadzalari. O Fadzalari também vai pregar a ideia de uma teoria geral unitária e que pese o ponto central da teoria do Fadzalari não seja a jurisdição, e sim o processo como centro de compreensão unitária de todos os toda a teoria geral para todos os processos. Mais para frente, quando formos eh, falar alguma coisinha sobre processo especificamente, a gente vai voltar a falar do Hélio Fadzalari, ele tem uma contribuição muito grande e muito importante para compreender a ideia de contraditório como razão de ser do processo. Acho que por hoje, nessa aula, que é uma aula bem a, aberta em termos eh, teóricos, né, eh, eu acho que é suficiente para você ter uma dimensão da, do estado da arte, da discussão dessa questão da teoria geral unitária ou dualista para o processo penal. Preferência para se construir uma teoria geral específica para o processo penal, sem é, necessariamente abandonar algumas categorias do processo civil. Então é isto por hoje, nos né? vemos no nosso próximo encontro.